Itajaí é uma das cidades que mais cresce no Brasil e em Santa Catarina. Com localização estratégica e economia diversificada e um povo trabalhador e hospitaleiro, o município tem se desenvolvido muito, batendo recordes na geração de empregos e abertura de novas empresas. A cidade é hoje a 34ª economia do país. Os investimentos em infraestrutura e mobilidade urbana impulsionam ainda mais este crescimento. É por isso que, nos últimos anos, Itajaí vive um ciclo de expansão social e econômica, orientado por um planejamento estratégico, implantado pela administração municipal, que enfrenta os desafios de hoje, ao mesmo tempo que prepara e projeta a cidade de amanhã. A gestão pública traçou metas e implantou projetos decididos em conjunto com a comunidade, elaborados por equipe técnica própria, com os olhos voltados para o ano de 2040, quando o município deverá dobrar sua população, passando dos atuais 226 mil habitantes para cerca de 400 mil pessoas. E para bem atender essa gente, é preciso muita organização e trabalho. O planejamento estratégico de Itajaí é visto na prática em uma verdadeira transformação da mobilidade urbana, dos espaços de convivência, do trânsito e da qualidade de vida dos cidadãos. Com investimentos de mais de 110 milhões de reais, Itajaí já realizou muitas obras nos últimos anos. Duplicou, prolongou e abriu novas ruas. Criou novos retornos de quadra e acabou com rótulas para eliminar congestionamentos. Executou importantes obras de macrodrenagem, acabando com os alagamentos. Revitalizou um dos principais cartões postais da cidade. Implantou novas praças e reurbanizou importantes vias no centro e bairros. Itajaí segue no rumo das transformações, com investimento de mais de 40 milhões de reais em muitas obras em andamento, com a construção de 3 novas pontes para ligar o bairro São João e Bambuzal, São Vicente e Cordeiros, e São Judas e Cidade Nova. Há também obras de requalificação e abertura de novas vias, como o retorno de quadra da rua Stefano José Vanoli, reurbanização da Avenida Itaipava e o prolongamento da rua Agílio Cunha até a BR-101. A conclusão da primeira etapa da Via Expressa Portuária e o acesso ao Centro de Inovação. E obras de melhorias e revitalização do espaço público, como as praças do Marco Zero e da comunidade Nossa Senhora das Graças. Para os próximos anos, um conjunto de quase 20 novas obras estruturais vão ser a base do desenvolvimento da Itajaí do futuro. Serão investidos cerca de 400 milhões de reais, com recursos municipais e aportes de financiamento internacional, com o Banco Fonplata. Entre as obras, destaques para os novos espaços urbanos de lazer, criação de novas ruas e pontes, implantação de binários, prolongamentos e reurbanizações. E a continuidade do combate aos alagamentos com mais macrodrenagens. Todas essas obras já estão com projetos concluídos e em fase de licitação. E os investimentos não param por aí. Através do Plano Mil, importante convênio assinado recentemente com o governo de Santa Catarina, serão aportados em Itajaí 226 milhões para impulsionar um novo ciclo de transformações em obras pelos próximos 5 anos.
Um dos primeiros projetos realizados é o binário da Avenida Oswaldo Reis, que será o maior corredor econômico de Santa Catarina, ao duplicar a ligação entre Itajaí e Balneário Camboriú. Um investimento de mais de 80 milhões de reais para construir uma nova avenida, com faixa exclusiva para transporte público, ciclovias e amplas calçadas. A obra está com o projeto executivo concluído. O novo binário de acesso ao bairro Murta é outro projeto contemplado pelo Plano Mil, que deverá ter início nos próximos meses, criando uma ótima infraestrutura para os estaleiros instalados na região. Com um investimento de 60 milhões de reais, a obra impulsionará Itajaí para se tornar o maior polo de construção naval e tecnologia militar do Hemisfério Sul. A cidade será palco da construção de 4 fragatas da Marinha do Brasil, orçada em 9 bilhões de reais. O binário da Murta ainda vai interligar a criação de um retorno de quadra da Rua Reinaldo Schmidhausen e a construção de marginais no curso d'água desde o bairro de Espinheiros até a Murta. A obra promoverá o desenvolvimento sustentável na região, aliado à preservação e cuidado com o meio ambiente. A parceria entre Itajaí e o governo do estado ainda reserva novos projetos futuros para a cidade. Entre eles, o Eixo Viário Oeste, que prevê a interligação das rodovias Jorge Lacerda e Antônio Raio. Uma nova ligação de quase 5 quilômetros entre a Praia Brava e a rodovia BR-101. E a segunda etapa da Via Expressa Portuária. No total, os investimentos em Itajaí vão ultrapassar os 770 milhões de reais. Itajaí, uma cidade que constrói o presente e o futuro da nossa gente.